A cidade de Santo Amaro, por meio do Programa de Habitação Federal Minha Casa Minha Vida, vai ganhar no dia 14 de fevereiro dois residenciais com 684 novas moradias populares. O Posso falar com o governador ministro direto? Jerônimo Não, Rodrigues esteve na direto cidade para cá. com o ministro da Casa Civil da Presidência da Senhor Jerônimo, República, Rui Costa, para a última vistoria da obra. Aqui existe na Bahia de 6 mil habitações sem ser entregues. Vamos fazer uma conversa com a Caixa e vamos ver o que é que o Estado pode fazer uma parceria e concluir para fazer as entregas. O para frente é o lançamento da casa, do Minha Casa Minha Vida aqui com a presença do Lula. E aí, naturalmente, a gente vai querer ser parceiro, tanto os estados quanto os municípios. No local, as autoridades avaliaram as condições de habitação, quadra esportiva e parques infantis do condomínio. As chaves serão entregues aos novos moradores dos residenciais Vida Nova Santo Amaro 1 e Vida Nova Sacramento. A faixa 1 é aquela, são aquelas pessoas que mais precisam. Então, o programa volta, trazendo a faixa 1 de volta, esse é o carro-chefe do programa. A Condé, por meio da Secretaria de Desenvolvimento Urbano, realizou a conclusão da obra e tem apoiado o governo federal na entrega de outras moradias populares. Uma força-tarefa aqui para recuperar e dar essas casas de volta ao povo. São aqui, só nesse empreendimento, esses dois empreendimentos de Santo Amaro, 684 unidades, e nós refizemos toda a parte elétrica, hidráulica, de pintura e recuperação de instalações.